Meu avô tá aqui junto comigo. Olá, moça. Espero que um dia você vai estar muito bem. Espero para você. Beijinho. Isso aí, galera, a gente tá começando mais um dia. Tá começando um dia aqui, tá gente louca? Olha dessa, tá todo maluca, a gente tá louca aqui, aí. Pois é, aqui no meu canal aí, ó, tá fazendo uma pintura aí pros caras aí, né? Meu avô tá aqui junto comigo. Oi, seu mano. C'est vous? Oi, seu mano. C'est que je suis là, c'est 83. 83? 83, ouais. Não. Bom, não. Sim. Pois é, o velho aí tá aí. Não é que o amigo tá fazendo? Tá bonito? Ele que fez aí, ó. Cabeça de coririnha. Cabeça de ovo. Cabeça de ovo. Vai, cabeça de ovo. Vai, cabeça de ovo. As facas do homem aí. Olá. Tudo bem? Fala tudo bem. Seu Willow! Fale, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Olha, eu tô aqui falando com esse homem. Eu não sei o que ele vai. Talvez um homem tão lindo. Talvez um homem casar com ele. E aí? Bonito. Eu deixei o meu marido por ele. Caralho, você é louco. Eu casei ele. Dá um beijo na boca dele, vai. Não, na boca, vai. Vai. Beija aqui, querido. Beija a mim. Não. Só, você está aí nessa mesa de bar, o velho tá aí pra escutar. C'est moi, là. Oi, cebola. É tipo. Sim. E aí, velho, como tu tá? Tá bem, maluco? Pois é, galera, estamos aqui. O cara tá terminando aqui a pintura. Qu'est-ce que t'as dit toi à propos de ma Avec la mienne. Oui, descends. Ouais, tiens, mais c'était vraiment casse-pied. Hein. Non, c'est bien. Le taxi va aider là. Ei, ele teve querida, não? E consegui. Mais Ai, anjo. eu que consegui. Não, cara, não. Ele teve querida, não? A vida, nossa vida. Outro português. É muito louco esse português aí. E escolhi perder. Hoje estou aqui, lágrimas nos olhos. Quem? Antes da chuva cair. Ela disse que você não fala com ela? Aí, galera, tem dois. Tem um português um português que é muito louco também. E o brasileiro aqui atrás, e o Moçambique dele aí. Pois é, galera. Fica no nosso canal também. Estamos indo juntos aqui, beleza? É nóis. No way.
Pois é, galera, esse era o jogo que a gente fez, beleza? Porque o cara fala demais. Caralho, um cara muito louco, fala muito pra caramba. Sério. Pois é, por causa disso a gente fez um jogo pra que a pessoa fique 30 segundos não, 5 minutos sem falar. Porque o cara fala pra porra, entendeu? Por isso que fez esse jogo. Estamos aqui em Laxu, beleza? Olha como é bonita a cidade, tá vendo? Ó, minha esposa tá por ali, beleza? Luz no show porque elas querem minha alma. Torrei mais um pra minha calma. Vários olhares querendo um pedacinho de mim. E eu só tô na pista pra torrar o meu fininho. Eu uso óculos e flows que você bateu. E aí, galera, que é outro dia. Não sabia. Pois é. Galera, foi muito bom, foi muito louco ontem, beleza? Pois é, os caras são muito retardados. Sei lá, não sei contra essas caras, galera. Mas tem nada não, ajuda com o canal isso, beleza? Pois é. Agora eu tô tomando meu café. Não é propaganda, é shake. Sei lá como é. Steak, shake. Pois é, aí ó. Coisa é, mas só o copo, o café era aqui de casa que eu preparei ali. Muito bom. Muito bom. Galera, para quem não sabe, minhas coisas da Wish chegou. Eu recomendo esse site para vocês também. Não é propaganda, mas a minha câmera aqui, ó. Minha câmera chegou. Paguei apenas uns 20 e pouco euros. Pois é, também tem outra aqui que é diferente. Ó, essa câmerazinha aqui, ó, o tamanhozinho dela, galera. Só botar o cartão e pode filmar. Pode filmar tua avó cagando no banheiro, sei lá. Pode filmar tudo. Pois é, galera, muito bom mesmo. A Wish recomenda, é um site muito bom. Se a coisa não vem de acordo, a Wish te reembolsa e tu fica com a mercadoria. Muito louco esse site. Recomendo muito pra vocês. E para quem não sabe, esses dias aí também eu fui fazer um exame de sangue. E também fiz a vacinação contra tétano para quem tem 25 anos. Pois é, aqui é meu carnê de vacinação, beleza? Pois é, galera, esse lindo fone também eu comprei lá na Wish, é Bluetooth. Muito lindo, né? Eu paguei só apenas 9 euros no fone, galera. 9 euros no fone. E é muito louco, galera. Não é a qualidade não é Xing Ling. É muito louco mesmo. Pois é, galera, sempre compro as coisas na Wish, beleza? Pois é, quem gostou desse vídeo, não esquece de botar aquele like, comentários e ativar o sininho para você ficar sempre por dentro do canal. E quem não é inscrito, se inscreva-se agora, que é de graça, filho da mãe. E vamos lá e tchau! Até a próxima. Valeu!